Eu sei que tem muita gente aí querendo assistir o nosso segundo vídeo sobre namoro com estrangeiro, então hoje a gente vai gravar, né? Sim! Então não esquece já dar sua joinha, porque a gente fez esse vídeo especialmente para vocês numa época de Dia dos Namorados na China. É hoje? É hoje já? Não, é dia 9 de agosto neste ano, porque muda todo ano, né? Por causa de calendário lunar na China. Ano. Então a gente vai falar seis pontos, seis coisas que são meio diferentes quando você namora uma chinesa. Primeira coisa, vou aproveitar que falar que é o Dia dos Namorados. É um negócio que você fica totalmente perdido, porque lá na China tem vários dias dos namorados diferentes durante o ano. Então, você nunca sabe qual é o dia do namorado mais importante, qual é o certo. Depende de onde você tá, enfim. É, porque a gente absorve todos os dias dos namorados do mundo e pra dar presente. Não, pra ganhar presente. Tipo, no meu ponto de vista. Tem um dia dos namorados que é o namorado que dá presente pra namorada, não é? Tem outro que é a namorada que dá presente pro namorado. Ah, isso é de Estados Unidos. Dia 14 de fevereiro. E aí dia 14 de março é contrário. É uma menina tá presente pra menino. Mas temos o tradicional, né? Que é geralmente agosto. Tem o dia dos namorados chinês mesmo, é. Que esse ano vai ser agora dia 9. Muda por causa do calendário lunar, né? Sim, sim, sim. E tem outro é dia 20 de maio por causa de... Eu fiz um vídeo, se você não viu, deixa aqui. É por causa de som de número. É dia 20 de maio, parece eu te amo. Então é também dia dos namorados. E ainda, se você for um brasileiro namorando uma chinesa ou uma brasileira namorando chinês, ainda vai ter o dia dos namorados do Brasil, né? Uhum. Ah, temos muito festival pra comemorar, né? Dia dos namorados. É, bom, isso, né? É muito legal, mas até hoje eu fico meio perdido, assim. Eu não sei quando que é, que tem, que... Você que... não sabe nenhum, né? Segunda coisa, maquiagem. Sabe quando você tá ali com pressa pra sair, pra ir num restaurante, num cinema, alguma coisa assim? E a sua namorada demora um tempão pra se maquiar? Com uma namorada chinesa não tem muito esse problema, porque geralmente não se maquia, né? Não, eu tô maquiado, ué. Ah, mas foi agora que você maquiou pra gravar o vídeo. Quando a gente namorava, a Cici realmente quase nunca maquiava e... Vamos sair, tá bom, vamos sair. Ah, era muito bom, né? Só que às vezes a gente ia pra uma festa, alguma coisa mais assim, né? Que tava todo mundo maquiado, mas a Cici não. Mas depois você assistiu uns vídeos lá chineses, né? Eu assisti e aprendi a maquiar em 5 minutos. Então eu maquei super rápido. É, agora eu já tenho uma técnica. Ficou boa, né? Não ficou? Não, na verdade, tipo, tem muitos chineses. Não é todas as chinesas que não maquiam. Eu já conheço, tem minhas amigas, algumas. Maquia muito. Maquia muito, mas sim. Isso não é tipo. Mas não é tanto. Mas é normal a mulher chinesa não se maquiar no dia a dia. Sim, também. É normal, tipo. E também não tem nenhum problema isso. A gente só tá colocando isso como um ponto mesmo, porque muda um pouco a interação de um casal, assim, quando você tá com mais pressa, menos pressa. Né? Entendi. Terceira coisa, comida. Comida aí no restaurante é um programa muito legal pra fazer com o namorado, com a namorada. Ah, se você tiver... comer onde? E se você tiver uma namorada chinesa, pode ter certeza, ela vai querer ir no restaurante chinês. É, porque comida chinesa é muito variável. Por exemplo, hoje a gente pode comer macarrão, amanhã pode comer comida de Canton, depois pode comer comida de Xangai, depois pode comer comida de Sichuan. Tem muitas opções, então. É, ou a gente pode ir num restaurante árabe, num restaurante italiano. Porque primeiro eu vou pensar várias opções, tipo 10 opções chinesas, depois já... Eu lembro então... uma vez... Você falou que vamos comer. Eu falo que tá bom, vamos comer. Onde vamos comer? Você decide. Hoje você decide. Eu falei, você decide ou você falou? Não, eu falei, você decide. Aí você falou que vamos comer italiano. Tal, tal, tal. Aí eu falo. Aí depois, vamos comer restaurante. Aquele você decide, mas se você falar um restaurante diferente do chinês, eu vou fazer uma cara de. Você não escolheu o restaurante chinês. Tá errado. Quarta coisa é a língua. Língua.
língua. Língua chinesa, o mandarim. Sim, você namorar uma chinesa, você ou namorar um chinês, né? Sim, pelo menos. Em algum momento. Você tem que falar chinês, mesmo que talvez ele fale português, mas a família, os amigos, todo mundo fala chinês. Isso eu acho que assim, isso vale mais pra quando o chinês ou a chinesa é chinês de verdade. É, né? Da China, veio da China mesmo. Porque aqui no Brasil tem muitos descendentes de chineses que aí a família acaba falando português também, mas tem alguns casos que os pais não falam português, só... Sim, sim, acontece, acho que já vi. Sim, tipo, os pais não falam tão bem português, mas os vovôs já não falam mais. Mais comum ainda é o avô e a avó só falam chinês, mas aí os pais e o filho falam português. É tipo Mark Zuckerberg. É, Mark Zuckerberg, do Facebook. Ele é casado com uma chinesa. E ele falou que é descendente de chinês. Sim, mas o avô da esposa dela acho que não fala inglês, aí ele queria conversar em chinês com ela. E por isso ele aprendeu a falar chinês. Sim. E também porque ele é dono do Facebook e tem muitos interesses na China, então faz sentido ele falar chinês. Mas você também aprendeu chinês pra falar com minha família. Sim, é verdade. Isso foi muito legal. Quando a gente se conheceu, quando conheci os pais da Cici, eu falava um pouquinho já de chinês, então foi muito mais fácil eles me receberem. Sim, sim, porque na China, os chineses se importam muito da língua, sabe? Se você consegue comunicar com língua, aí ele já vai te conhecer melhor, né? Tipo, sem comunicação, acho que é difícil entender uma pessoa de verdade. Quinta coisa é o nome, né? Então, como assim nome? É o nome da pessoa. É tipo, quando... meu nome é Cici. Na verdade, não, né? Quando você vai apresentar a sua namorada pra família, você vai falar o nome dela e ninguém vai entender nada. Agora eu vou falar meu nome pra você, se você entende. Meu nome de verdade é Liaoci. Liaoci. Aí eu chegava em casa e dizia assim, olha, eu tenho uma namorada chinesa, o nome dela é Liaoci. Porque eu já tinha aprendido já a entonação, já sabia falar. É, o nome dela é Liaoci, daí o pessoal me olhava... Quê? Hã? Como? Quê? Su? É chinesa, né? Ou japonesa? É, a minha avó no começo falava, namorada japonesa. E sua tia me chamou Su, tempão. É. Até hoje, acho, às vezes, dependendo do momento, sai um Chu, Su... Difícil alguém falar Liaoci. É, por isso eu me apresentei agora como Cici, que é facilita todo mundo, né? É, por isso a gente meio que acabou criando esse nome, acabou ficando só Cici, que é mesmo o nome da Liaoci, da Cici, só que a pronúncia é português. Um sotaque português. Aí ficou Cici e tá tudo bem. Sim. As pessoas conseguem falar mais fácil. É, agora todo mundo me chama. Eu percebi que, tipo, Cici, antes ninguém me chama, sabe? Coitado, não sabia como chamar. Mas não é todo nome chinês que é fácil, assim, achar um nome em português. Então, sei lá, é muito comum um chinês escolher um nome totalmente diferente de como ele chama em chinês, assim, né? Tem uma amiga escolher alguma coisa de... Joana, né? Não, Joana é normal. Tipo, Tadadão Silvia. Tipo, ela escolheu nome e sobrenome. É, sim. E o nome dela não tinha nada a ver com nada. Nada a ver. Última coisa é amizade com os pais. Como assim amizade com os pais? Bom, vocês que namoram aqui no Brasil, provavelmente vocês conhecem os pais da sua namorada, do seu namorado e tem uma certa relação com eles. Dependendo da relação, é uma relação de amizade mesmo, de sentar junto, tomar cerveja, conversar, brincar, viajar junto, mesmo no namoro, né? Lá na China é um pouquinho diferente. Lá na China, pra uma coisa assim acontecer, porque já casou. Praticamente já casou. Não tem amizade com os pais, a menos que seja um casamento. É, tipo, pro meu pai, você acha meu pai muito legal, né? Mas meu pai não vejo você como um amigo. Ele vejo você é o genro. Ou futuro genro ou genro. Uhum. Então é comum, né, na China, os pais não fazerem amizade com o namorado da filha, a namorada do filho. Ou mãe, né?
Ou mãe não faz amizade com os pais. Os pais. Os pais é o pai e a mãe. Sim, sim, sim. Então, esses foram algumas coisas diferentes quando você namora com uma chinesa ou um chinês. São pontos culturais diferentes e importantes se você está considerando essa possibilidade ou se você já está em uma relação assim. Sim, é? Se você tem uma experiência que você acha que tem outros pontos diferentes, pode deixar aqui no comentário pra gente muito, falar. Tem muito mais pontos, acho. Sim, sim. A gente falou só algumas coisinhas, né? Sim, só tipo tem a gente acha, né? Tipo, talvez tem muitos que a gente não percebeu, né? Se vocês têm experiências aí pra compartilhar sobre isso, escreve pra gente aqui nos comentários que a gente vai tentar responder e conversar com vocês, ok? Sim, queria saber como vocês acham como é namorar com chinês ou chinês, ok? É isso, não esqueça a joinha e até a próxima! Zaijian!